Hoje vamos mostrar como montar um som dentro de casa. As coisas que vocês vão usar, se vocês quiserem, né? Depende do que vocês têm aí de caixa de som, né? Mas tipo fonte, módulo, DVD. Vocês vão querer usar um DVD ou um rádio. Se vocês querem usar um rádio, deixa nos comentários aí, que daí no próximo vídeo eu explico como ligar, né, o rádio ali, né? E aqui eu uso 269 e 26. Um DVD, eu preferi um DVD, né? Duas fontes, né? Uma de 250, essa daqui, né? E essa de 450 watts. Essa também é watts. E como ligar, né? Ligar é simples, ligar não tem, né? Aqui vocês vão pegar tudo o fio preto, né? Tudo o fio preto, né? Vai ser negativo. Tudo o fio amarelo, que são esses aqui, né? Que são tudo fio amarelo. Os amarelos aqui, né? Vai ser tudo positivo. Os pretos, negativo, né? Para você acionar a fonte, você precisa de um fio verde e um fio preto. Gata os dois, isola eles, né? Para não dar perigo. E aí, nas tuas fontes, você vai ter que ligar. Dependendo a energia da tua casa, né? Tem a chavetinha aqui, né? A chavetinha aqui, né? Aqui é 230, né? 220. Vocês não podem errar, senão vocês queimam a fonte, né? Põe ali no 200 e... Vocês, lá, a tensão de casa de vocês é 115 ou 100, ou 220, né? 220, né? E aqui eu uso um módulo, né? Rostar. Toca bem esse módulo aqui. Meu som toca e não clipa, né? Toca uma beleza, né? Vou só tocar uma musiquinha pra vocês escutar. Passando meu distante minha direção. Se eu pedir pra ela pôr uma balaclava, sabe o que ela vai dizer? Danada. E se eu pedir pra virar 20 madrugada, sabe o que ela vai dizer? Ela é tipo aquela seda que salva, tipo vinho seco que adoça a alma, como aquela guerra que transmite calma, e o sorriso simples que merece palmas. Eu já repeti várias vezes esse som. Daqui pras 4 é luz, a janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lona, vou deixar insônia, pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Sabe o que é bom? Procura o melhor. DJ Frequência Mix. Esses 69 aguenta esses 26 aqui. Outro, é forte demais. Escuta mais uma música então. Essa não, essa aqui. Quem sabe o que é bom, procura o melhor. DJ Frequência Mix.
Aparecida, Concórdia, Santa Catarina. Se o banco de trás virar rei, se eu já repeti várias vezes esse som, daqui pras 4 é louça, a janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lama, foda-se a insônia, pois quem dorme sonha, quem vive realiza, eu elevo o nível do imprevisível. Desculpe minha lama, pois quem dorme sonha, quem vive realiza essa porra toda. De mim se pode esperar tudo menos isso que cê tá pensando agora. E o resumo é muito mais que uma longa história pra contar. É o sabor do desprazer e a aurora. É como um beijo com gosto de vodka, porque aprende cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística, deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva em que a lama atrapalhava e o sol insistia em brilhar? A vida amedrontava mais do que a viela escura, mas me provocar loucura é só mais uma dádiva. Se o banco de trás virar rei, se eu já repeti várias vezes. Lá vai minha saudade, beber os Danone, pra ver se a vontade de te ver some de uma vez na minha cabeça. Eu já tô vendo a sua de enxaqueca. Lá vai meu orgulho, perdendo a vergonha, a comanda enchendo, os dedos tremendo com vontade de ligar. Já tô com medo de me rejeitar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Nessa bolsa que eu tô não dá, deixa você pra me salvar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Fala que ainda sou seu amor. Rogério Smith, me ajuda por favor. Oh bebê, sinto falta de te ver aqui. Foi sentando, quicando, beijando essa boca que é só sua. Igual você não achou nem na terra nem na lua.